Você performando, ver você vencendo, gráfico de pontos. Galera, estão vendo minha tela aí? Estamos ao vivo aqui na sala operacional, stop curto ao longo. Vendido no dólar, comprado no índice, dólar deu uma segurada ali até ele vir pagar o reteste, né? Outra coisa, grande Israel, é a técnica do reteste, né? Isso aí é robô. É o gráfico onde você vai identificar onde está o stop do big player, né? Aqui você sabe onde está o stop do big player. Aqui, só nessa tela você sabe onde está absorção, retração, renovação de lote. Onde está a renovação de lote do comprador? Onde o comprador está comprando? E onde o vendedor está vendendo? Né? Aqui, com rebaixamento aqui. Né? E aqui você é como se você estivesse dentro de uma tesouraria. Dentro da tesouraria, operando com os caras. Né? Então, deu venda, deu compra, deu venda, deu compra, deu venda, deu compra, deu venda, deu compra. Grande Pedro, veio a apião corada pendente, 26.569, 25.800. Bem longe, hein? Agora vamos ver quando o senhor coloca para gravar numa voz. É menina. Oba! Vamos ver. Comprado lá. Dólar persistindo, né? Persistindo para cima. Dólar tá no 10p. Cada box desse equivale a 5 pontos. Índice no 20p, né? Se você colocar no 40p, né? Você vai ver ali o que ele tá pagando hoje, ó. Cada box desse do 40p é 200 pontos. Será que sua mente é capaz de comprar ali quando ele dá azul, vender quando ele dá azul? Você que faz suboperações ou preço médio, defender até o pavio. Defender até o pavio, né? Porque o pavio, ele é a defesa do big play, é onde o big play está desesperado, comprando, né? Querendo jogar para cima. E eu estou mostrando para você a técnica, né? De operar o mercado lateral, mercado sem tendência. 60, 80% do mês, o mercado é sem tendência. O mercado é sem tendência. O mercado depende de taxa de juros, depende de decisão de Copom, de Fed, Cristina Lagarde, Banco Europeu. Bancos centrais do mundo todo para poder se decidir. E aí é uma oportunidade de você estar pegando aqui, ó, pontos para cima, pontos para baixo. E não ficar em tendência. Ah, porque está aqui, comprei agora, agora ele vai subir. Poxa, né? Olha, desde que horas? Desde a 1h50 que ele está lateralizado. Ele está pagando vendas ali, compras ali, vendas ali, compras ali. O dia todo. Olha lá, estão forçando. Aí você vai ficar de olho aqui, ó, na pressão do fluxo. Quando o preço virar para baixo, qual o risco que você corre de estar operando dentro desse caixote? Então você não vai encontrar nenhum lugar, né? Uma aula de mentoria de gráfico de pontos, e dá para pegar. Dá para pegar. Dá para pegar, dá para fluir. Dá para fluir, bora para cima. Vamos ver se ele fecha um box ali. E se quando ele chega lá no topo, os caras vão bater feio, né? Bater feio. Aí a gente vai casar o fluxo com uma região que a gente já sabe que está sendo defendida. Nos 5 minutos, você sabe onde a região é defendida? Geralmente, uma região de martelo, de retração, né? O visual, para você enxergar, é mais difícil. É mais difícil. Mas é muito mais limpo, né? No gráfico de pontos. Se eu colocar aqui o índice desse lado de cá, ó, né? E eu vou botar o gráfico de 5 minutos aqui. Né? Então você está vendo ali. O mesmo caixote que a gente está operando 40p no 5. Fala para mim, qual é mais fácil de memorizar? Qual é mais fácil de posicionar logo um stop
uma entrada de compra ou de venda? Qual é o mais fácil dos dois? Qual, se você tivesse apostar a sua vida numa entrada de compra e venda, você apostaria onde? Aqui ou ali? Né? Se eu botar aqui no 20p, gráfico de pontos. Olha lá, esse é o 20p. Né? Nós estamos pegando ali o 40p. E aí? Já deu take aqui, ó. Já pagou 100 pontos. A proposta é pegar 100 para cima, 100 para baixo. Né? Vamos fazer um diferencial do 40p? Vamos ver qual pagou mais, 40p ou 20p? Vamos pegar, né? Cada barra dessa, vamos colocar lá, 200 pontos. 200 pontos, né? Vamos dizer que você vendeu aqui, né? Aqui nesse primeiro azul, né? 200, 400, 600, 800 e se fechar lá em cima, 1.000, né? Aqui, esse no 40p. No 20p, cada barra dessa 100 pontos, né? 100, 200, 300. Aí se você segurou, né? 400. Aí você fechou virado vendido aqui. 500, 600, 700. Segurou aqui 800. 900, 1.000. Aí você vendeu lá, né? 1.100, 1.200, 300, 400, 500. Isso você está segurando aqui agora, né? Então você vê que tem também a vantagem, né? Aí você pega o seu stop aqui, ó. E vai lá. Protege alguma coisa, né? E assim você vai operando, né? E olhando o fluxo, poxa, eu quero comprar, eu quero que ele feche lá em cima, né, que seria um 40p, tá vendo 40p lá, ó? Né, que dois blocos do de 20 é um de 40. Será que ele fecha lá? E será que quando ele chega lá, vão começar a disparar vendas aqui em cima? Aí a gente entra vendido. O stop, né, ele precisa ser atrás do pavio da última negação, ou esse, stop, ou esse. E se você faz sub-operação, se eu pegasse uma venda aqui, né, assim que ele bater ali, se ele quer plotar um amarelo aqui, né, eu ficaria fazendo ali o preço médio, né, a suboperação até essa escora, que é até esse pavio e até o gradiente, né? Então é assim que você vai fazer o trade de região. Não tem um gráfico que mais limpo para trade de região do que o gráfico de pontos. Olha lá, bateu lá. Ih, pastor, vai explodir, agora é lua. Vamos explodir com ele. Não, beleza. Se do nada ele tá dando mega estrutura de baixo, uma, duas, três, do nada ele quiser virar de alta, vai ser algo novo aí pro mercado brasileiro. Vamos ver se ele fecha lá, quase dando take. Tá quase, coração, vamos ver se ele vai lá, ó, ao vivo. Pode deixar até a saída ganha lá, ó. Né? Ah, não, vai explodir, vai lá para cima. Não, beleza, vai enforcando o preço. Pode ser a hora do explodimento. Explodimento. Aí eu preciso que ele ganhe os pavios, ó. Eu preciso que ele ganhe esse pavio aqui, esse aqui, se eu quero que ele suba. Eu preciso que ele ganhe o outro pavio. Aí ele vai superar a máxima da maior negação, do maior robô de algoritmo de vendedor aqui. E deu cifrão, vamos ver. Vamos ver, 310 pontos. Deixa eu ver o dólar aqui, galera. Estou vendido no dólar. Estou vendidaço no dólar ali. Tô lá na máxima de ontem. Deixa eu ver o dólar aqui rapidinho. 10p. Olha, ele tá negando o pavio. Ó, dólar vendido no 10p. Deixa eu jogar ele na outra tela aqui do lado. A gente continua essa aula aí. Beleza. Olha lá, negou. Negou. E aí, vai voltar? O que você acha? Vai carregar a operação? Vai voltar? Vou zerar. Vou botar no bolso. Tentar uma venda. Tá vendo? Se eu for estopado, você subiu 1.000 pontos aí, subiu, né? Subiu, vendidaço aí. Então eu, como professor da sala aqui, né? O analista da sala, tô te dando uma venda aqui agora de índice. E aí? A gente tem que ter venda agora. Toda hora que eu sentei aqui, ó, já estamos passando 700 pontos. Tá dando para entender? É porque é tão simples e é tão óbvio que a pessoa olha e fala, você acha que não é verdade, não, deve ser mentira. É tão simples, é tão óbvio, né? Então, assim, vou usar a palavra fácil, né? Porque aí eu vou estar até desprezando quem tem as dificuldades. Mas é tão simples, vamos colocar assim, tão óbvio, que parece até mentira. Ah, pastor, ele vai explodir, ele vai romper. Poxa, pode romper, né? Se os algoritmos, né, quiser explodir, dá um velão inédito, que para mim aqui é um velão inédito, né? Abrir um velão verde aqui. Seria um velão inédito a toda essa estrutura que ele está montando aqui de baixa, né? De baixa não, né? De rebaixamento de VWAP. Né? Aí a gente fala, qual o risco?
Qual risco? Qual foi o risco aí dessa mega operação de 40p, 20p? Bota um do lado, outro do outro. Bota uma tela, esquece o dólar. O dólar tá aqui do lado, 37 pontos, estou monitorando ele do lado. Né? Aí qual o risco? Qual seria o risco aí de você tentar isso aí? Tentar, de acreditar num negócio desse aí. Qual seria o risco? Qual seria a sua dificuldade de treinar isso aí? Cara, eu vou ficar um mês nesse negócio, vou treinar esse cara. Não é possível, eu não sou burro, eu vou conseguir. Né? Tipo assim, cara, eu vou conseguir, eu vou conseguir, eu vou dar conta. Eu vou insistir nisso aqui. Poxa, já tô no day trade, 3 anos, 2 anos ali, lutando. Quer saber? 20 pontos agora, para, gráfico de ponto, eu vou nesse negócio aqui até, e não vou mudar, mesmo que eu leve 1.000 stop. E aí? Tô te desafiando. Será que não é uma boa? Será que Deus me colocou aí na sua vida para talvez te dar uma luz, já que tantas velas que você já viu na vida, tantos gráficos que você já viu na vida, tá ficando doido com esse negócio de gráfico, de tudo. Quem sabe o 20p não vira seu amigo, né? Quem sabe você não se torna amigo do 20p? Vou dar, deixa eu dar ali aqui no canto. O que que você acha? Alguém quer comentar alguma coisa? Pronto, 40p aqui. Olha a careta, ponto lá de gráfico dele, ponto. Olha, mas como lá de gráfico de pontos? E aí? Não, pastor, ridículo, não gostei. Bota de volta. Levou um puxão de orelha aí. Ih, tô te dando mais 90 pontos. Tá bom, você? Gráfico de renca é uma maravilha, né? Maravilha, não tinha nem que falar desse gráfico incrível, maravilhoso. Mas quem sabe o gráfico de pontos seja uma alternativa para você. Pronto. É bem aqui, ó. E aí? Olha lá, olha lá no 20p, querendo subir de novo. Já deu 100 pontos. Ó, já deu 100 pontos aqui. Aqui, né? A nossa venda. E já tá dando, quem comprou no azul aqui, ó, 60 pontos. 60 pontos. Aí talvez você olhou a técnica aqui, ó. Deixa ela 0 a 0. Talvez você olhou a técnica aqui, ó, dos nossos alunos scalpers, né? São alunos, são scalpers. Alunos, todos esses scalpers. Caramba! Poxa, olha lá. Bateu de novo lá, ó. Vamos ver. Bateu de novo, né? Então, quem comprou no azul já pagou 100 pontos. Quem comprou ali no azul, ó, no azul aqui, ó, nesse, pagou 100 pontos. Vê se ele encaixa uma venda aqui agora. Esquece aquela. Aquela já foi, ó. Vou soltar minha parcial. Aqui, ó. Quero ver se ele volta. Pra cá, ó. Alarejado. Alarejado. Você virar o zero. Alare... Tô vendido ali, ó. Vendido aqui. Nesse alaranjado. Nesse alaranjado. Pau. De novo. Você é doido. Você é doido. Moço do céu. E aí? Por que que nenhuma live do YouTube, ninguém do YouTube usa o gráfico de 40 pontos? Gráfico de 20 pontos? Gráfico de pontos? Só se usar a partir dessa aula, né? Depois dessa aula virar uma febre aí. É igual livro visual. Ninguém usava. Todas as lives você vê o livro visual, amarelinho, rosinha, o que será, né? E aí? O que que você está achando? Faz sentido? Então, voltando aqui, ó. Todos esses alunos, né? A maioria desses alunos, ó, grandes scalps, aqui são scalps, ó. E grandes scalps, os scalps que desenvolveram técnicas em cima do 1 minuto, em cima do 2 minutos, em cima do 3, em cima do renko. Em cima disso, daquilo. Quem sabe você, ó, 40 pontos, ó, aqui, ó, 40 pontos, 20 pontinho, 20 pontinho, tudo pontuação top, ó, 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 as pontuações, 100, 75, 75, 75. Cara, mas eu tô te dando um setup de 100 pontos. 100 pontos. Eita, Marcos, esses caras tão. Daqui a pouco vão deixar a barba crescer, igual a minha. Fala se não é legal, Marcos, o gráfico de pontos. Fala se não é mais assim, vamos colocar assim, Marco, grande Marcos Garcia, uma pessoa que está perdida no day trade, uma pessoa que está, cara, não está aguentando mais, pastor, não estou aguentando, estou surtando, estou surtando, a dolinha vou botar no bolso, ali, pastor, estou surtando, não estou aguentando mais, não aguento mais ver gráfico na minha frente, tal, né? Poxa, já pensou se, né? O grande se, né? Se o gráfico de pontos vira uma alternativa para você? Vira uma saída para você? A pessoa, você começa a decifrar essa linguagem do gráfico de pontos, você fala: caramba, descobri isso aqui, olha lá.
Olha lá o dólar. Olha lá o dólar, ó. Ó, 10p, 10p. Já pensou se vira uma lenda? Você vira a lenda do gráfico de pontos? O gráfico de pontos deixa a gente mais calmo, é mais tranquilo, né? Porque, cara, eu tô com a tela com todos os gráficos. Eu tô com um gráfico do 1 minuto até os 60 do lado. É, se você perguntar qual é o padrão de cada um deles, eu só vejo bebê abandonado e mulher grávida. E traficante da esquina. Eu não vejo mais nenhum padrão aqui desse gráfico de. Desse gráfico aqui de, né? Poxa, qual é o padrão, gente, do gráfico de pontos? Tijolos, tijolos. Aqui é pro pedreiro trader. Ó, tá querendo ir, né? Tá querendo explodir. Não entrega, né? Vê que a pressão de compra lá é grande agora, ó. Pode ir lá, vou deixar aqui. Né? Pagou, pagou esse campo. Stop ele traz o pavio. Tá vindo, ó. Tá vindo, né? Tá querendo lá, né? Tá querendo ir. Tá querendo ir. Se ganhar lá, ganhou, né? É pronto, a gente trabalha, vamos buscar uma nova estrutura. Por enquanto, esse pavio aqui, ó, é a minha referência. Esse pavio é a minha referência. Se o comprador bater nesse cara desse pavio e lá no de cima, pronto, ele pula fora. Apesar que era pra gente estar comprado aqui no azul, né? Apesar que era pra gente estar comprado lá no azul, lá embaixo. Segurar esse topzinho até esse pavio aqui. 60% de compra, né? Dia de armadilha, dia de lateralização, isso aqui vale ouro. Ó, retração, pavio, galera, pavio. Olha lá. E aí, pastor? E aí? E aí? O que que você quer mais? Olha lá no 40p. Olha a maior negação dele lá. Tá indo lá. Isso se chama reteste. Você não vai ver ninguém ensinando isso. Ninguém falando de reteste. Reteste, tá fazendo um teste aqui, ó, para ganhar esse topo e ganhar aquele topo. Um rebaixamento mais ou menos ali. Vou pegar aqui para te mostrar. Vou pegar ali para te mostrar. É diferente? É. Porque o gráfico de pontos ele é tão tremendo, vamos colocar assim, que ninguém usa. Ninguém usa. Ninguém usa. Para quem não sabe, existe um estudo. Existe um estudo. Existe um estudo, viu, já? Isso aí já é comprovado. Existem vários estudos, né, de price action, que os grandes institucionais estão ali, né, com os robôs posicionados nos gráficos de 5 minutos. Para estopar o varejista, né? O CPF, que já está ali no gráfico 5 minutos. Ah, martelo de alta, martelo de baixa, pá! Já está lá o algoritmo para estopar. Estou tentando uma defesa, né? Lógico, já era para mim estar comprado aqui, nesse azul, tentando pegar a máxima, ganhou a máxima desse e vai ganhar a máxima daquele lá. Se ganhar, acabou, virou, né? A gente espera dar o próximo padrão. Mas vamos dizer que você é o cara que gosta de segurar, né? Ah, vou segurar ali naquela retração. Eu estou pegando retração, retração de pavio de 20 pontos. Olha lá, onde meu preço está. Lembra que meu preço começou aqui, ó? E eu já podia zerar 50 pontos. 50 pontos. Enquanto houver essa retração aqui, é como se você estivesse lá na tesouraria, vendo os analistas vendendo aqui, galera. Vendendo aqui. Né? É como se você estivesse lá, do lado do analista lá. Né, com óculos escuros lá, uma lupa, com uma câmera lá nas costas dele, vendo os caras disparando ordens de venda aqui, galera. Então, o que que você tem no gráfico de 20 pontos? Primeiro, a regra de coloração, que é a regra de coloração que manda, né? Segundo, região de negação. Ó, eu vou vender, eu vou defender o meu preço, porque tem XP, Genial, Ideal, Merrill, Fulana, Ciclana, Betran, descarregando lotes de venda aqui. Descarregando lotes de venda aqui. Então, estou te passando uma mentoria de gráfico de pontos. Não existe lugar nenhum gratuito. Passando gratuito. Né? Do gráfico só sei que é martelo, estrela, cadente. Olha lá, Wellington. Eu te apresento aqui o gráfico de pontos. Né? Aí eu poderia fazer uma compra aqui, ó. Dessa negação agora, né? Uma compra. Jogar meu médio lá para trás, aí já é a técnica que eu chamo de ponto zero, né? Aqui é o ponto, aqui é a POC. Aqui é a POC, né? A virada do box é a POC. Ainda é um box de indecisão. No gráfico de 40 pontos, ele deu um cifrão aqui, mostrando continuidade. Aí eu posso traçar uma fibra, não precisa traçar, né? Você vê onde é a metade do box, né? Aqui eu traço uma fibra, né? Você vê que ele negou 50% desse box anterior. Ou você pode só traçar uma linha no meio do box anterior, né? E ver que foi negado a volta do box anterior, né? E foi negado aqui, a briga tá aqui embaixo, ó.
Então eu poderia disparar minhas compras aqui, ó, tarra, jogando meu preço para trás, acreditando no rompimento, que vai pegar o cara lá 205 pela escritório institucional, ou ficar vendido igual estou vendido, acreditar que os vendedores vão mandar para baixo, né? É, esse de ponto só os 20 depois que entrei na sala ao vivo. É, para mim isso aqui é uma jogada poderosíssima. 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 Bora para cima. Vou mandar o número dele, dá um toque lá. Fala que foi o Pastor Júnior que mandou. Vamos ver. Loucura, né? Depois a gente vai fazer a técnica de negação, né? Que é o que ele tá dando aí agora. Ele deu a negação da volta e deu esse pavio. Era pra gente estar tá comprado nesse pavio aqui, ó. Era pra gente estar tá comprado aqui, ó, nesse pavio. Pra jogar o preço pra cima, né? Dolinha pagou, pagou ali o scalp, tá vindo, né? Vamos ver se ele entrega ali agora. Índice, índice. Pagou também o nosso giro de contratos, né? A gente que não virou a mão comprado. Vamos ver ali o dólar, se o dólar realmente quer vir. Índice, pronto. Vamos ver se ele vai fechar aqui. Ainda não fechou, né? O fechamento lá, e você vai pegando as linhas e vai marcando. Pra você ver onde estão tá as regiões anteriores, né? Vendido lá no dólar, no 10p. Beleza. Tá vendo que ele já abriu lá, ó? O alaranjado? Alaranjado não, né? Ele pode fazer um retest e continuar subindo. Pressão de 83% de compra. De compra agora. Aí a gente vai ver. Agora ele quer igual foguete, né? Já vai ter comprado lá. Com médio para trás. Vai saber que comprar rompimento de gráfico de ponto não é mamão também, né? Ó, joguei um. Fiz uma comprinha desse pavio aqui, ó. Desse pavio de olho no Market Plus, de olho no. Confluindo as minhas ferramentas, né? Aí, não é torcendo, não gosto de usar essa palavra torcendo, né? Mas contando que ele pode fechar um 40p aqui em cima, né? Pegar atrasado, né? Não virei a mão. Não virei a mão. Mas eu podia ter começado a comprar nesse pavio aqui, ou se eu tivesse comprado no azul, estaria segurando. Olha lá o 40p. Eu preciso ter o 40p? Da tela, não. Você pode imaginar dois boxes de alto, mas o 40 é como se eu falasse assim, cara, vamos ver se ele vai fechar um lá em cima? Seria mais um de. Mais um, né? Beleza, falamos sobre isso. Agora, o padrão três soldados. Três soldados. Esse é o padrão três soldados. Né? É onde ele dá três boxes e anda, né? Que eu chamo de três soldados. Aí ele pode dar uma laranjada aqui agora, um azul dá três soldados e finalmente seguir a sua tendência, né? Por enquanto, estou especulando só o fechamento com 40p ali. Vamos ver. Esse dólar da start, me pegar alguma coisa aqui embaixo. Pagou, pagou de novo o scalpel. Fechado, quero zerar, zero. Zero. Tem alunos mega positivo, galera. Fazendo operações de, cara, de 30 pontos, de 20 pontos. Tem alunos está positivo demais. Ó. São alunos scalpers. Ó, pontuaçãozinha ali, ó. 15 pontos, 2 pontos, 5 pontos, 5 pontos, 5 pontos. Cara, eu tô te apresentando um setup de 100 pontos. Para cima, assim para baixo. Olha lá o dólar no 10p. Olha lá o dólar no 10p. Olha lá. Tá bom para você? Vendi o pavio, vendi a negação. Pavio me mostra briga, me mostra briga. Eu tô te dando um presente aqui. Tô te dando um presente. Agora eu quero ver se ele vai fechar lá, o 40p, ó. Tá vendo o 40p lá? Será que os robôs vão chegar lá a 5 pontos e não vai fechar? Olha lá. Será que os robôs vão chegar a 5 pontos lá e não fechar? Beleza. Aí eu vou pegar outra linha e vou medir a torre do outro 40p lá em cima. Você vê que é justamente onde as scores estão, ó. E eu vou medir lá o pavio. Vou deixar lá também, lá no pavio lá de cima, né? Quem te ensina isso? Quem te ensina? Quem te mostra isso? Ninguém. Ninguém. Então vamos ficar de olho. Vamos monitorar lá. Ó. Vamos monitorar. Ela pagou. Pagou, já tá voltando. Grande Wellington. Top demais. Parabéns. Parabéns. Pegou bem, hein? E bora.
O Cifrão, você tem que estar de olho no fluxo. Você chegou a assistir as aulas de Cifrão? Nós estamos gravando aula aqui agora do 40p e do 20p ao vivo. Você está ao vivo na sala? Assim que o box dá entrada e você faz a sua entrada, já tenta soltar logo uma parcial. Vai jogar teu médio para trás e proteger. Aí perder já não perde mais. Quando paga a parcial, você já não perde mais. Vamos ver? Bora ver se anda, se rompe, se anda mais alguma coisa. Comprado ali, ó. Ao vivo. Vendo se ele vai concluir o 40p. Quem sobe agora é ideal, genial. Pastor, você tem alguma automatização? Não, ainda não. Ainda não, poder e mentalidade. Em breve. Em breve, coração. Ó, negou, negou, né? Negação. VWAP, né? Lá como tenda da VWAP, VWAP, vamos ver. Vai. Ó, negou, não fechou o 20p. Pagou meu scalp, né? Você era, já era só ter realizado, galera. Toda hora, galera, toda hora. Ó. Negou, olha querendo já virar contra mim, né? Virar contra mim. Vamos ver se esses caras vão defender o nó de preço, né? Se não, foi venda lá de cima já. Ó, pressão vendedora, pressão vendedora. Ele pode vir, né? Matematicamente falando, ele pode até tocar nesse pavio aqui, ó. Vou deixar a linha no pavio. Nesse pavio aqui, exatamente onde está esse score. Fazer um reteste, né? E ainda subir. Vamos ver. Por enquanto, deu trade de VWAP, não fechou 40p. Ó, testando, né? Para me comprar aqui, eu vou comprar e ainda vai subir mais ainda. Um exemplo, né? Seria a venda porque já está amarelo. A defesa seria ali no reteste. Vamos ver. Ó, tô pegando uma compra de retração ali. Tá vindo. Ele pode fechar um alaranjado completo, né? Fazer um três soldados, como foi dito. Ó, eu estou jogando o meu preço para trás dessa escora. Dessa escora institucional. Dessa escora. Olha lá, tá vendo? O estudo de escora institucional, como ele te coloca à frente, como ele te coloca à frente no conhecimento, como ele te dá poder. Poder de você entrar numa operação ali, ó. Cara, essa escora tá aqui. Por quê? Ele tá defendendo esse pavio. Ele tá dizendo assim, ó, sofremos para ganhar esse pavio. E agora não vamos entregar a mamão. Lógico que os players querem lá tirar o cara de lá. Mas já pagou 45 pontos, já pagou 50. Será aqui, ó, fecha, bota em bolso. Espera formar um padrão. Tá sem padrão agora, né? Tá sem padrão. Ele tá querendo dar uma laranjada, pode dar um três soldados, virar para baixo, etc e tal. No 40p. Ele só está respirando 50% do próprio box, né? E assim você vai, né, meio que olhando e falando, cara, eu já vi isso aqui, eu já vi isso aqui, eu já vi esse padrão. Já bebeu água hoje? Tem muita aula do gráfico de pontos, assista. Dá para pegar scalp toda hora. Amém, guerreiro, bora para cima. Dá para pegar scalp toda hora. Amém, Genaldo? Vou te colocar lá na. Acho que você já tá na sala, não, né? Não viu? Foi, né? Então vamos esperar. Pela regra de coloração, podia ser a venda. Vamos ver se ele vai abrir um três soldado de alta. Aí agora, vem aqui, ó. Um três soldado. Olha lá, passou direto, né? Isso tem que ficar ligado com as entradas. Não ficar correndo atrás também, não sei se vale a pena, né? Vamos ver se ele vai ser defendido ali. A entrada era no olho do mosquito, né? Tem que ser bem no cálculo lá. Três soldados, pronto. Aí eu fico perguntando, qual é o risco de você quebrar operando assim, cara? Qual é o risco? Qual é o risco? Gerinaldo, aqui, ó. Já te coloquei na sala. Deixa eu mandar o link de você agora. Adicionar.
Avisos. Só clicar em avisos todo dia, viu, Gerinaldo? E pegar o link. O meu, eu vou mandar oi do meu outro WhatsApp, que eu mais uso. 9319-9546. Se mandar do oi, o outro tá sempre ativo aqui nas minhas telas. Ó, não foi. Negou tudo lá em cima. Pode fechar um três soldado de baixo, só que ele é muito técnico, ele é muito padrão, né? Vamos ver. Vamos ver se ele quer fechar lá em cima. Se ele virar perder esse pavio, pulo fora, sem medo. Se eu consigo jogar o preço aqui para trás. Não, ó. Não, ok, ó. Vou zerar, só para bem curtinho. Vou esperar fluxo de compra. Tem umas batidinhas ali, mas é mínima. Está vindo um cifrão junto com negação. Está bem me aproveitando dessa oscilação dele, ó. Tá vendo? Negou o VWAP de novo. Ele pode voltar a fechar um alaranjadão aqui, ó. Tá vendo o alaranjadão aqui? Pode voltar, né? Fechar um alaranjadão. Por enquanto, os players estão defendendo. Ele está me tirando 0 a 0. Eu estou entrando atrasado nele. Oh, encaixou, encaixou, pastor? Encaixou. Tá vendo? E aí? Qual é a dificuldade em você operar ou treinar, né, num gráfico desse? Vamos ver. Hoje foi o dia da VWAP, hein? Grande professora. Pode ir fazendo as perguntas, viu? Que a gente responde na hora. É só segurar, né? Segurar. Vamos ver. Negação para cima, negação para baixo. Fluxo. É, o fluxo neutro, você vê aqui, ó. Batida, pressão vendedora e batida compradora, né? É um player comprando do outro para travar o preço. Bola fez a mínima, né? Deu a viradinha de box, né? Estava concentrado no índice, não cheguei a ver ali o dólar para pregar no olho do mosquito ou no pavio, né? Pode acabar entrando atrasado no dólar ali. Vamos ver. Ó, pressão compradora. Já deu parcial. Já só tá um pouquinho maior. Vou jogar meu médio aqui para trás, né? E treinar, galera. Eu não vejo outra maneira, outra forma de ganhar dinheiro numa profissão sem treinar. Como funciona a sala, pastor? Poderia me explicar mais em detalhes? Grande JD. Te acompanha uns 10 dias. Impressionante seu operacional. De abertura. Abertura. Fique em off, abertura é top. Nessa sala você passa as entradas, é idêntica do YouTube, não muda nada, só que não tem nem propaganda e nem delay. Ô JD, não tem propaganda e nem delay. É idêntico, não muda nada, é a mesma coisa. Só que não tem propaganda e não tem delay. O bom da sala é que você pode escrever lá no chat, e a gente tá sempre dando atenção lá, né? Prioridade para meus amores aqui da sala. Brincadeira. E eu tenho aqui o stand-up, né? Faço piada o dia todo também, essa vantagem. Mas é porque é idêntica do YouTube, galera. Várias salas aí, privada, né? Deixa o YouTube sem som, deixa o YouTube com zoom mais maior, menor, né? Aqui é idêntico, não muda nada do YouTube, só que o YouTube tem um delay. Tem um delay, né? E aí, vem pra sala, você vai gostar. Depois você vem pro grupo VIP. Só mandar um oi no meu WhatsApp aí. E bora pra cima. Gráfico de pontos. Gostaram do gráfico de pontos? Faz mais sentido? Tudo. A gente vai ensinar tudo. Gráfico de pontos, gráfico de Renko, gráfico. Se você puder imaginar. Até você falar assim, achei. Consegui, virei minha chave. Uns vão se dar de bem no gráfico de minutos. Outros vão se dar de bem no gráfico de pontos. Outros no gráfico de Renko. O importante é mostrar para você que se você não conseguiu encaixar uma operação num determinado tipo ou tempo gráfico, você vai ter a oportunidade de testar outra. Agora, desistir jamais. Desistir jamais. Quando eu vejo um trader falando de desistir, eu lembro de todas as situações que eu passei para chegar até aqui, né? Vou te dar aula hoje. Ó, deu a vendinha lá de amarelo, né? Deu a vendinha lá de amarelo. Se vai acreditar num três soldado de alto, tem que, né, segurar. Senão já era venda lá, ó.
Venda lá. Aí você vai olhar lá no fluxo lá, ó. Tá tudo verde? Tá. Probabilidade de negar, testando, ainda voltou a testar esses pavios. Probabilidade de fechar o nosso querido 40 pela em cima. Lá em cima a gente vê a briga. Dólar já pagou também. Dólar pagou aqui 5 pontos. Índice já pagou 115. Olha o tanto de ponto que nós estamos entregando para você aqui hoje. Olha o tanto de pontos que nós estamos. Então, essa regra de coloração com cifrão ajuda demais. Demais, demais, demais. Então, bora para cima. Vou montar a sua tela. Bora para cima. Minha meta é pegar milzão. O homem já pegou 850, tá bom? Amanhã nós pega esses 1.000. Amanhã nós pega esses 1.000. Meta batida, grande Wellington, parabéns. Bora para cima. Vem bater a meta com a gente, vem performar com a gente. Estamos aqui para ensinar mesmo a virada de chave, estamos aqui para performar juntos, né? E a gente lá, ó, você vê que ele não tá indo, né? Tá indo, não tá indo. Pode voltar lá. Por enquanto, nós temos a formação três soldados com fuga do caixote do 40P. Né? Tem dois padrões aí. Dois padrões. Se ele fechar lá em cima, é outro metajogo, outra leitura. Mas eu quero ensinar demais. Sala operacional está R$ 99 na promoção. Os indicadores vitalícios, stop curto, alvo longo, estão R$ 599. Você vai ter a planilha quântica. Aqui, ó. Porque não sobe. Estrangeiros estão vendendo a VWAP, né? Estão liquidando suas posições em cima da VWAP, mesmo com saldo de compra. Dólar tentando se recuperar dessa queda dele. Índices estrangeiros batendo na VWAP. Vem operar com stop curto, indicadores vitalícios, planilha quântica, regra de coloração, sinal cifrão, todo vitalício para sua virada chave. Vamos ver lá, você vai fechar? Tem alvo até o 400, vamos ver. Vamos ver? Base, vou mostrar minha tela aqui. Tela, índice. Boa tarde, Marcão. Vai fechar lá, fechou. Fechou um 40P. E aí, vai sair? Vai entrar vendido? Vai se... Ah, pastor, vou segurar. Bateu no gradiente, dando venda, né? De gradiente. Vamos ver como é que tá a pressão? Tem vendedora? Tem só batida. A pressão é compradora. Quem pegou lá vendido, já tá pegando ali, ó. A pontuação, 50 pontos. Aí, de novo, o mesmo lance. Ele pode vir fechar um três soldado aqui, fechar um vermelho, fechar um azul e pegar a escola lá de cima, para quem quer seguir tendência. Para quem entrou já vendido lá em cima, ó, já tá pegando quantos pontos? 60 pontos. Vamos ver se você vai testar o lado de cima para baixo. Dolinha tá ali preso, como eu tô no 10P e ele tá bem lateralizado, deixa eu botar no 5P. Pronto, 5P, ó, tá pagando aqui e lá em cima. Índice. Lindo, pancada do vendedor. Vamos ver se ele segura, né? Outro detalhe que ele não deu a regra de coloração alaranjado, né? Significa que ele está caindo sem fluxo de venda, né? Significando que ele pode subir e deixar um pavio aqui. Também essa leitura. Tá vendo que toda vez que ele não volta alaranjado? Por que que ele está voltando vermelho? Porque ele está caindo sem fluxo de venda. Olha o fluxo de compra lá. Ele pode só estar fazendo um reteste. Essa aqui é outra leitura. E virar um lá para cima e parar lá em cima. Já vim testar esse pavio aqui. Esse pavio aqui desse box anterior. Então nós vamos pegar aqui, ó, essa linha e botar lá, exatamente em cima da escora. Estão conseguindo entender? Manda um oi pro meu WhatsApp, vou montar essa tela hoje. E vem pro game. Olha o tanto de operação que nós pegamos à tarde, viu, galera? No mercadinho travado. Mercadinho travado. Comprado no índice. Pegamos a vendaça do dólar ali, foi lindo. Dando uma aula aqui linda aqui do 40P e 20P. Gráfico de pontos. Índice dólar. Vamos ver se vai mais. Pegamos tudo. Vem costurando aqui, ó. Essas velas. E estamos fazendo scalp, ó, para cima e para baixo. Scalp longo, viu, galera? Scalp, na verdade, é 15, 20, 30 pontinhos no índice, 50. Pegando aqui operações de 200, 100 pontos, né? Ensinando as regiões de defesa, ensinando as nuances ali do gráfico de pontos. Vem para stop curto, alvo longo, bora para cima. Vou virar essa chave juntos. Como ele não vê alaranjado aqui no 20P, né? A gente tem a presença do comprador ainda. Para testar o pavio lá,
a região. Aí eu vou casar aqui, ó, leitura de pavio, junto com aquela score institucional, junto com a pressão de compra, junto com a liquidez do bookmap. Entendeu? Bora pra cima. Comprados aqui na Stop Portal Longo. Vem pro game. Estão entendendo? Pastor, já tenho certa experiência, mas não consigo achar meu operacional. Acho que Scalp é mais tranquilo. Com certeza, Scalp é tranquilidade, né? Para conseguir de 250 a 300 por dia, é possível com 5 cascos? Com certeza. Daria quantos por cento? 10% dá 500, né? 5% tá ótimo. Tá ótimo. 5%. Se você pegar 5 contratos, 250 pontos, com 5 contratos, você bate sua meta todo dia. Só no índice, né? Não esquece o dólar. Ainda mais com uma regra de coloração dessa, ó, dá para levar. Para levar. Vamos ver se vai. Dolinha ali, batendo, né? Não sei se ele vem, tá no vazio, dólar bem parado na parte da tarde. Estamos vendo ali, só que ele está testando aquele pavio ali. Toma muito cuidado com o dólar. Vamos ver. Tem um pouquinho de pressão vendedora, né? Você vê. Está num caixote ali. Vê se ele entrega. Índice. Dificuldades de romper essa região. Dificuldade de romper essa região. Vamos ver. Vamos ver aqui. Está com dificuldade. Está querendo voltar para o canal lá de cima, né? Dolinho tem pressão de venda, tem batida de venda, tem liquidez para baixo. Tem uma virada nele ali, vamos ver. Se ele vem, se ele entrega. Vendido ali naquele pavio, vou deixar aqui um stop aqui atrás. Mudei meu operacional hoje, scalpeando, cifrão, coloração, deu bom. É scalp, né, galera? Isso que eu não vi aí de tendência, né, no mercado que você vê nítido, robotizado, ó, 40p te mostra. Né? Isso aqui tudo, galera, para quem não sabe, é a violinada do 5, né? Vou botar nos 5 minutos aqui. Olha, galera, que gráfico mais pesado, hein? Pesado. O gráfico enlouquece. Lógico, se você tá vendendo nos cifrões aqui em cima e carregando até na região de baixo, beleza. Mas ali, onde ele vai parar? Você sabe onde ele vai parar? Né? Você vê que é bem errático, né? É bem errático. Não dá para saber direito onde vai parar. Então você bota um gráfico 40 pontos. Cara, os robôs estão aqui na sua cara. Ó. Você vê que ele parou lá, ele parou, ele não vai mais. Ó. Ele não vai mais. Ó. Ele parou. Literalmente, ele pode abrir um 40 pé alaranjado do lado lá. Literalmente. Pode vir lá. Você estava vendinho ali, vamos ver se encaixa. Já tá vendido lá, né? Quando ele negou a região ali de cima. Vou soltar uma parcial curta. Se ele subir, eu vou zerar, vou estopar, né? Tem que aceitar o stop. Tem que aceitar o stop. Ó, vendi ali no 20p, ó. 20p. Scalp. Se virar, pulo fora. Pulo fora. Querendo vir, tá forte, ainda pra cima. Tem algumas batidas ali. O stop você pode acertar até no pavio ali. Vou melhorando meu preço, né? Porque nós somos varejistas. A gente tem que melhorar nosso preço. A gente não tem capital para bater de frente. Eu tô atrás do pavio. Pronto. Pronto. Né? Vendido no dólar, vendido no índice. Pronto, tá lá, ó. Dólar, se eu tivesse vendo aqui a operação, eu tinha girado contratos ali também. Para mostrar somente os do dia? Não entendi. O indicador cifrão tem como ajustar para mostrar somente os do dia? Olha, eu não consigo entender muito bem. Sem as velas, só o cifrão? Não tô entendendo. No diário, eu não entendi muito bem. Tirar tudo, deixar só o cifrão? Eu não entendi muito bem a pergunta. É. Ó, tá indo, né? Tá indo. Continuidade. Tá indo. Se eu quiser comprar, eu tenho que comprar nas costas do preço. Ó, jogar meu médio para trás. A pressão compradora, né? Uma compra de continuidade lá. Aí, né? Se eu consigo soltar aqui. Se ele vir fazer reteste. Se ele vir fazer reteste, pode voltar na minha cara. Comprado. Pressão de compra. Pronto. Comprei, né? Tirar aqui nas parciais. Na continuidade do fluxo. Toda vez que eu vou operar, eu bato o olho aqui, ó. Toda vez que eu vou operar, eu bato o olho lá. Pastor, segurei a compra considerando o pivô 5 minutos, alvo, 520. Tá quase lá, hein?
Tem um alvo mais longo. Ó, tem alvos mais longos lá, viu? Vamos ver se vai. O fechamento desses box aqui, ó, no 500, né? No 500. E nas costas dele no 600. Seria dois rompimentos falsos. Dois rompimentos falsos que teve pela manhã. Talvez você vá dar essa batida lá agora, grande Alexandre. Sim. Vamos ver lá. Segurando. Ver como é que tá os juros. E assim, galera, vai assistindo as aulas. Tem muita aula. Vou deixar essa aula lá na playlist de cifrão. Que cifrão de gráfico de pontos. Tá bom? Qualquer coisa é só me chamar. Estamos aí para nossa virada de chave. Estamos aí para a gente performar cada vez mais nesse mercado maravilhoso. Bora lá acima, stop curto, algo longo, vem pro time, vem pro game.